Estamos aqui exclusivamente para, bom, vocês sabem, caçar dinossauros. Vamos tentar trazer a vitória aqui para o nosso grupo. E já tô vendo alguns dilofossauros passando. Beleza? Eita, nossa, velho! Eliminei o cara, mas fui eliminado também. Vamos voltar aqui como mercenários. Vamos indo então, já tô vendo mais alguns ali, tem um voador, o que é complicado porque ele pode, né, identificar onde a gente tá, e isso irá ajudar os dinossauros muito. Então, no caso, é bom a gente focar, né, nesse tipo de réptil voador, no caso. É verdade. Cadê o meliante? Ó, tô vendo o ceratinho ali. Beleza, tem que ficar olhando pro alto também porque eles podem surgir a qualquer momento. Toma, não pegou. Tá, o bom é que eu tô tirando bastante. Nossa, tomei uma. Cadê? Ai, não, velho, me cercaram. Eu tava indo muito bem ali, ó. Ia eliminar o Cerato, mas me cercaram. Abra o olho. Tô seguindo a galera aqui. E pelo que parece, cheguei no cerne da batalha. Ó, tem um ali, ó. Já tomou uma saraivada. Vamos correr atrás dele e perseguir. Onde é que foi? Ó, escutei alguma coisa caindo. Não, velho, devorou ali, ó. Vocês viram? Nosso amigo foi devorado. Vou atrás. Eita, passou aqui. E eu acho que eu vi alguma outra coisa ali, ó. Olha lá. Não, não, sai. Cadê? Ah, tá aqui, velho. Sai. Boa. Aí, eliminado. Ó, tô vendo ali uma galera de dino. O cara tentou me pegar aqui. Toma, vai cair agora. Aí, vamos atrás que ele vai tentar se recuperar. Ó, cadê? Aqui, ó, tá fugindo. Aí, eliminado. Muito bom. Nossa, velho, tá passando tudo aqui. Não, foi pego. Muito bom, ele foi pelas costas ali, foi certinho. Acabamos de receber assistência aqui. Maravilha. Já tô vendo ali um voador. Ele tá indo pra lá. Vamos correndo, opa. Trazer nós. Caraca, reflexo, né, galera? Me virei já, tacando fogo. Oh. Eu acho que por aqui. Ó, oh, passou lá. Nossa, velho. Me cegaram, eu tomei só uma. Ai, bicho. Não, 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 não. Vai ser eliminado. Toma fogo, fugiu. Beleza? Corre, corre, corre. Vamos lá. Ele tá atrás. Cadê? Ai. Ah! Nossa, veio outro pelo lado. Eu vou de Trapper agora, porque eu tô percebendo que tem bastante Dilo e Raptor. E eu acho que isso pode dar uma vantagem pra gente poder tentar, né, colocá-los dentro da rede. Assim como os Pteras também, os nossos répteis voadores. Ó, passou um ali. E era um Pack. Ó, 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 toma. Ah! Ele tentou vir aqui. Opa, cruzei por ele. Toma, pegou? Não, fiquei preso. Sério, velho? Não, por favor. Não me jogue muito alto. Ah, não. É, já tá alto demais agora. Tá, eu já entendi, pode me largar. O cara quer me levar embora. Onde é que ele quer me levar? É passeio. 2000 anos depois. Olha isso, o cara não quer me largar, velho. O cara não quer me soltar. O cara tá me levando pra onde? Aí. É, infelizmente a gente teve uma viagem bem longa, mas danada. Olha lá ele, ó. Ó, toma. Tá, não pegou, beleza. Vamos recarregar. Vou correndo que ele foi por aqui. Cadê? Acho que ele tá pra cá, ó. Ué? Não sei mais, eu acho que ele... Opa! Ali! Toma! Pegou? Pegou! Beleza, acertei. Ceratinho agora está com problemas. Oh! Toma! Aí, beleza? Não, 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 não! Ah! Fui devorado! Não, fui pisado, na verdade. É, só bagunça. Sério, tá muito difícil. Na moral, os bichos estão cercando a gente, nos eliminando facilmente. A gente tem que tentar alguma outra estratégia. O problema é que eles estão andando bem juntinhos. Então isso faz com que fique difícil, ainda mais sendo um Trapper, de acertá-los. Porque a gente pode acertar um até. Tipo esse, ó. Viu?
Mas quando eles estão juntos, fica difícil. Ó, oh, aí toma outro. Caiu, caiu, vem. Vem, vem. Aí, ó, eliminado. Já foi dois. Maravilha. É isso aí, ó. É assim que a gente tem que fazer. Se for um por um, até que é fácil pra nós. Eu acho que agora a gente engrenou. Opa. Aqui, geralmente, eles procuram esse local pra comer. Tá passando ali um voador. Nossa, ia ser muita liga eu jogar daqui e acertar, né? Eu vou tentar dar a volta agora. Nossa, velho, passou um aqui. Ele nem me viu. Me viu? Pera aí. Calma. Vamos ver se a gente consegue pegá-lo. Ele sabe que eu tô tentando mirar nele. Ele tá atrás do muro ali, ó. Ó, tá vindo lá de longe. Pode ir. Vou fingir que eu tô olhando pro lado. Ó, se liga, se liga. Agora. Não pegou o velho. Como? Ah. Como que... Ah, pegou? Pegou! Aí, eliminei! Ah, mas fui eliminado. Caraca, como que não pegou isso? Eu acho que eu devia ter mirado um pouco mais pra cima, porque ela saiu por baixo, né? Pelo que deu pra perceber. Enfim, fomos muito bem. Embora a gente tenha falecido, conseguimos eliminar um no meio dos dois, né? Que vieram. Por isso que eu falei, né? É difícil ser trapper aqui, embora seja até que relativamente fácil de eliminar. Mas se vem um por um. Agora, vindo em bando... Né? Complicado. Vamos ver. Ó, lá em cima. Toma. Se liga. Nossa, ia ser maneiro. Consegui pegar. Ó, passou ali. Beleza, vamos lá, vamos lá. Tá indo aonde, amiguinho? Atrás? Não tem ninguém. Ah, agora ele conseguiu fugir. Onde ele tá ali, ó. Toma. Pegou. Aê! Eliminado. E é aquele que levantou a gente lá pro céu. Vamos seguindo agora. Será que eu defendo aquela sniper ali, ó? Talvez os raptores vão tentar pegar. Aqui, ó. Pegou. Ah! Toma! Toma! Ah, quase, galera, quase. Tô tentando... Ah, vai, cai, cai, cai. Cadê, cadê? Ah, caiu. Ah, não fui eu, mas tá valendo. Ó, estão tudo ali os voadores. Calma. Toma. Ai, não, eu tô... Pera aí. Aí, cadê? Pegou! Ah! Não pegou, eu vou longe. Nossa, me enrolei demais agora. Bom, faltam 15 segundos. Vamos só aguardar para a gente, né? Ir agora como dinossauros tentar sobreviver. E boa sorte. Infelizmente perdemos, mas faz parte. Vamos indo por aqui, ó. Um segundo e acabou. Já vamos começar atacando com o nosso Raptor. Vamos lá. Já vou correndo aqui, ó. Já vi um tiro. Eita, nossa. Vamos ver, cadê? Ué? Eu tinha visto aqui. Ah, tá caído o índiozinho. Ó, tem mais um índiozinho aqui, ó. Nem viu. Nossa, peguei outro. Acabei pegando outro, velho, com o pulo. Era pra pegar um, peguei o outro. Mas esse aqui vai de base. Correndo ali, já vamos pegar aquele foguinho. Cadê o Pyro? Correu pra cá? Opa, tô vendo que tem uma galera aqui, ó. Ó, só esperar. O cara aqui! Nossa, morde! Ah, atacaram bomba na gente, mas tudo bem. Já vamos chegar com o nosso pack meteórico. Já correndo a toda velocidade. Acho que eu vou por aqui, ó. Ali. Tô vendo, o cara tá atirando. Beleza, não tem problema. Dou a volta aqui, ó. Ó, ó, toma, pegou. Beleza, aí, acertamos. Ok, conseguimos ali pelo menos dar uma assistência pequena. Tá, nossa, ninguém tá conseguindo entrar, velho. Os juninhos aqui estão tomando uma sova. De repente, se a gente conseguir atacar com o Oviraptor, vai dar bom. A gente pode entrar lá dentro, dar uns tapas e vazar. Eu tô vendo que tá sendo bem difícil entrar ali, porque eles montaram meio que uma base. Olha ali, ó. Estão tudo ali. Tem que entrar algum Tiranossauro Rex aqui dentro. Pelo visto, tá bem fortificado. Opa! Calma! Aí. Entrou o Tiranossauro. É agora a nossa chance de atacar entre linhas. Aqui, ó. Ó. Aí! Muito bom! Aí, galera! Tamo indo bem! Beleza? Conseguimos dar a assistência. Agora a gente vem aqui. Recupera um pouco. Invadimos. Já tá valendo. Voltamos pra batalha. Não podemos deixar passar isso. Ó! Peguei! Aí! Ok. Toma mordida. Girando. Cadê? Aí. Aí. Vai ser eliminada. Muito bom, viu? Altas estratégias pra gente conseguir invadir.
Perfeito, conseguimos destruir a base. Olha só, eles estavam trabalhando em alguns experimentos, hein? Ó, tem um humano lá. Vou dar a volta por aqui. Agora a gente pega. De repente a gente consegue virar até. Vou dar a volta aqui, ó. Ó, tá indo ali. Nossa, eu tomei... Ah, nas minhas costas. Beleza. Eu vou tentar mais uma vez com o nosso pack meteórico. De repente dá certo. Se bem que agora faltam 15 segundos. Então... Nossa, tá cheio de humano. Dá a volta. Aí, dando a volta aqui. É agora. Ah, não tem muito, velho. Não dá. A gente tinha que esperar o time, mas ninguém ficar junto. Aí é complicado vencer. Bom, acabamos perdendo, infelizmente. E a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não esqueça aí de deixar os likezão e, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu a todos. Muito obrigado. Até mais e tchau. Fui! Lembrando que todos os links aqui para ser membro do canal e também acessar o site oficial estão na descrição e no tópico fixo. Valeu!